A gente acabou de achar uma toca aqui na frente. Eu e a minha família. Aqui tá minha irmã do lado e atrás tá, né, o nosso alfa. Olha lá, ó. A gente só não sabe o que que é ainda, se é tipo de drill ou de psitaco. Mas a gente vai ficar esperando aqui para ver se vai sair algum meliante dali de dentro ou se não, se vai chegar alguém. É uma das duas opções. Nós não escutamos nada agora, nenhum dinossauro, nada. Faz pouco tempo que a gente chegou. Eu até tô com um pouco de fome ali do lado, ó, como vocês podem ver. Então vamos aguardar aqui, ó. Vamos ver o que que vai ser. Espero que não demore muito. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. A gente tá escutando alguns barulhos agora. Eu não tenho certeza ainda. O pessoal acha que pode ser um drill, eu acho. Parece ser drill mesmo. Certamente que sim. Bom, vamos se aproximando agora. Vamos lá. Eu vou bem na cautela. Ele tá dentro da toca ainda. Eu achei que ele tava fora, mas não. Tava dentro. Caraca, ele ficou mó tempão ali dentro. Nesse sol ainda, não sei como é que não derreteu dentro da toca. Engraçadão você, hein? Realmente um comediante nato. Deixa eu ver aqui, o pessoal tá seguindo? Não, estão ali ainda, em posição. Vamos esperar então esse suposto drill sair da troca. Da troca. Da toca. Vamos esperar então esse suposto drill sair da toca. A gente não sabe também quantos que são, pode ser um, dois, três. Até quatro. A família é gigante. Então temos que ir na cautela, porque drill é meio sinistrinho. Ali, ó, saiu. Caraca, será que viu? Não, não viu. Vamos ver se vai sair mais algum. Ó, tá de costinha ali. Ia ser o momento. Ah, vamos aproveitar, ele tá de costa. Vamos lá. Ai, caraca. Não me vê, não me vê. Aí, saiu. Beleza. Conseguimos chegar aqui. O resto do pessoal ainda tá em posição, beleza? O outro nem tá escondido. Sai daí, se esconde, rapaz. Não, cara, não, cara, não. Bora, bora, bora. Ali tá ele, ó. Ele não viu ainda. Ou se agachou? Agora, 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 agora! Toma, mordi! Mordi! Bora, bora, pega, pega! Não deixa entrar na toca! Não deixa entrar na toca! Vai, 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 tá correndo! Eu acho que é só ele, né? Senão o resto do pessoal ia sair da toca ali. É verdade. Ah, não vai fugir não, amigão. Não vai fugir não. Toma, mordi de novo. Cara, quase que não me acertou. Tem que cuidar porque uma mordidinha já era. Bora pegar, bora pegar, bora pegar. Tanto chegando, lindo lance, dois. Nossa, tomei! Caraca, tomei uma sinistra agora. Olha, ele tá vindo, tá bravo, tá bravo. Corre, corre, corre. Bora, bora, bora. Aí, ó. Aí, mais algum? Mordi. Só que eu acho que eu errei essa. Ah. Você não tem ódio suficiente. Mas calma, dá pra ver que ele tá bem machucado. Ele tá sangrando. Só não podemos deixar ele entrar na toca. Ele tá subindo lá pra cima, né? É que a gente tá meio que aqui em volta. Ele tá tentando. Ah, espertinho! Morri! Opa! Aí, perfeito. Eu ia dizer que ele é espertinho porque ele tava se afastando da toca. Por isso que ele não tava tentando entrar. Ele tava tentando, tipo, se afastar. E aí, quando a gente estivesse longe, ele corria pra toca e entrava. Nossa, mas não deu certo, não foi dessa vez. A gente percebeu. Aqui, ó, queria fazer essas tramóias. E aí conseguimos capturá-lo. Mas deu trabalho, deu trabalho. Olha só, o pessoal aqui tá bem machucado. Felizmente ele não dá sangramento. Ele não tem dente nem nada, né? Só um biquinho, então, né? Foi tranquilo. Ó! Velociraptor a gente escutou. Tá por ali, ó. Ih, galera, o Velociraptor é um probleminha pra gente. A gente não é tão grande assim, então a gente. E aí tá machucado, né? A toca sumiu já? Caraca, a toca sumiu, velho. Nem tinha visto. Ó, tá gritando. Tá pra cá, ó. Vou ameaçar. O bom é que temos comida. E se eu não me engano, aqui pra trás, eu acho que tem um, tem um laguinho ali, ó. A gente pode voltar lá e tomar água. É que a gente tava passando por lá. Então, tipo, a gente até tava pensando em ficar por lá mesmo. Só que como encontramos essa toca de drill aqui afastada, a gente aproveitou e atacou ele, já que a gente tava com fome. Não tava encontrando nada mesmo. Ué, cadê? Ele tá aqui? Tem um velo aqui? Ele foi pra lá. Um atrás. A fêmea ali concordou ainda. Isso. Bora, bora, bora. Ele tá fugindo, ó. Onde que ele tá? Fugiu. Bom,
Vamos tomar água aqui e depois a gente volta pra nossa carcaça. É que o Velo é carniceiro, né? Então ele já deve ter escutado o barulho da luta e aí foi lá ver o que que era. Beleza, então. Vamos tomar água aqui e depois voltar pra carcaça e descansar. Enquanto isso, ali o Velo fugindo, ó. Tadinho do Velo, velho. Coitado... Que isso, fêmea? Que isso? Tadinho... Tá ameaçando. Essa fêmea aí é... Tá de TPM. É bolada. Vou pegar minha maleta! Ih, rapá. Eu mal deitei aqui e já escutei um som. Ali, ó. Eita, nossa, é o Alberto, velho. É o Alberto. Eita, corre, corre, corre. A gente não pode levar ele pra nossa carcaça. Caraca, veio de lá debaixo do nada, do além. Eu mal deitei e já escutei, ó. Tá por aqui. Ah, ele tá atrás da gente. Ah, não acredito nisso. Ali tá ele, ó. Ai, corre que ele tá vindo. Corre, corre, corre. Ih, rapaz, ele tá ali. Desce, desce, desce. Vai, vai, vai. Corre, galera, corre. Não leva ele pra nossa carcaça. O pessoal correndo ali. Eu não tô... Nossa, eu vou cansar. Nossa, eu tenho que me esconder logo. Vamos esconder, vamos esconder. Ah, ele parou. Ah, ele parou. Aí, ó, desistiu. Também, né? Correr atrás da gente. Velocidade da luz. Aí, boa, galera. Isso aí, ó. Muito bom. Vamos deitar agora e descansar. Caraca, nem deu tempo de recuperar e o cara já chegou. Eita, nossa. Tá todo mundo bem? Ó, ainda tá todo mundo machucado, claro, da batalha contra... O Drill. O outro, ele pulou da felicidade. Ó. Isso aí, ó. Isso aí, galera. Tuts, tuts, tuts. Eita! Muito bom, muito bom. Aí. Ele tá gritando. Deve tá ameaçando alguma coisa lá embaixo. Pode ficar aí, Alberto. Não quero nada. Ih, tá correndo, ó. Eita, tem algo atrás dele. Fugiu, menino. Ih, rapá. Alguma coisa expulsou ele. Eu estou sentindo uma treta. Ih, rapá, olha lá, ó. Era um giga. Eita, nosso coitado Alberto. Tadinho do Alberto, velho. Cara, bem que ele passou correndo desesperado. Agora eu sei porquê. O pessoal ainda tá em estado de choque aqui. Bom, como eu falei, vamos ficar descansando. Olha ele gritando. Que rapaz, deve ter pego o coitado do menino. Tadinho dele. Não grita. Que silêncio aí. Tá, eu acho que ele não escutou. Vamos levantar agora que a gente tá totalmente recuperado, pelo menos eu tô. Tá, vamos descer lá pra carcaça. Bora, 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 bora. Ali embaixo, ali embaixo. Ele tá onde? Deve ter ido pra lá atrás do Alberto, né? Menos mal. Pega lá o Alberto que quis pegar a gente. Bem feito. Ih, olha lá o Giga, velho. Tá descendo, tá voltando. Ele não conseguiu pegar o Alberto. Com certeza não, né? Ele tá indo tomar água, provavelmente. Por que que eu acho isso? Porque é um laguinho ali, tem um laguinho. Então, óbvio, né? A nossa carcaça do Drill já acabou também. Essa galera é gulosa, vocês sabem como é que é. Tá, vamos lá. A gente tem que tomar água também. Então vamos fazer uma visitinha pra esse giga. Não tem como ele alcançar a gente, né? Então dá pra zoar. Dá pra zoar. O Alberto é meio rapidinho, então ele poderia nos pegar. Mas mesmo assim não conseguiu pegar. Então, galera, respeita, né? Pode ficar tranquilo. Eita, nossa. Cara, que susto, velho. Dei bem de cara com ele. Manda amizade. E aí, Giguinha? Tudo bem? Pode ficar tomando água aí. A gente só tá de passagem. Vou tomar uma água tranquilo. Isso, fica de boa. Nossa! Que isso, Giga? Pra que essa agressividade? Quer água pra ti? Toma isso aqui, então. Corre, corre, corre. Sai daí, galera. Nossa, eles querem pegar mesmo. E aí, Giguinha? Ai, Giga, sai, sai. Não precisa não, Giga. É brincadeira, é brincadeira. Não precisa dessa agressividade. Aí, vou correr, vou vazar. Eu nem tomei água, na real, né? Eu tomei, tipo, dois goles. Não deu pra encher nada. Ah, mas com esse Giga, ele não vai deixar eu tomar água. Vambora, meu. Vamos procurar outra fonte. Vou sair daqui. Deixa eu alertar minha galera. Aí, ó, tô aqui. Beleza, bora lá, bora lá. Vamos vazar. Partiu. Bora explorar esse mundo gigantesco. E o Giga atrás da gente lá, ó. Ah, ele saiu da água. Bom, dá pra voltar agora. Interessante, a gente pode explorar depois.
Vou voltar então. Vou fazer ele quebrar a perna. Vamos ver se a gente consegue. Aqui, ó. Aqui eu acho que ele quebra a perna. Vem, Giguinha, isso? Vem atrás de mim. Isso. E tá indo atrás do nosso Alpha. Pelo! Não, Alpha! Sai daí! Não! Não, Alpha! Não, ele tá cansado! Nossa, deixa eu morder. Morde! Ah, toma essa! Não, tem que dar tempo dele correr! Isso, chama atenção! Boa! Ah! Boa, que sorte, galera, que sorte! Ele conseguiu fugir? Eu acredito que sim. Nossa, eu já tô cansado, velho. Não sei daqui. É, melhor não ficar. Não vai dar certo. Caraca, eu não sei o que aconteceu com o outro, velho. Sumiu. Não aparece. Deve estar no meio do mato escondido ali. Ah, ele deve estar deitado recuperando. Boa. É, a gente vai ter que esperar mesmo. Vamos ficar aqui, ó. Vamos ficar aqui pra cima. Vou chamar a atenção. Ah, não. Bota ele, ó. Tá vindo. Aí ele se afastou pra recuperar. Boa. Bora. Vamos correr. Vou ficar meio em silêncio agora. Pra... pro Giga passar. Vou ficar deitado aqui no meio do mato. Vamos esperar o Giga passar. Eu espero que ele passe, né? Eu também. Ó, ele tá chegando. Ih, rapá. Vou ficar escondido aqui. Por favor, passa por nós. Vai. Olha aqui. Ai, galera. Ele passou reto. Vai embora. Boa. Isso. Ai, eu tô cansado. Espero que ele não tenha visto a gente, nem escutado. Aí, ó. Beleza, tô descendo. É, acho que ele foi embora. Caraca, galera, que sorte a gente teve, na moral. Respeita, né? Pode ficar tranquilo. Aham. Aí, boa. Conseguimos, galera. Conseguimos. Infelizmente não vai dar pra explorar agora, mas pelo menos a gente tá bem. Está vivo. Está tranquilo. Agora a gente vai lá tomar água e já era. Bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a vocês. Tudo de bom. Valeu. Até mais e tchau. Fui. Olha ele gritando lá porque não achou a gente. Toma essa, gigão. Vambora!